Ei, pirralho, você quer um pouco de leite? Eu não sou uma criança, mas... me dá aí, eu aceito. Ah, beleza. Então toma aqui, tá? Nossa, ele é realmente muito bom. Qual a marca? Tipo, onde você comprou? Ah, bem, eles foram feitos com uma receita bem caseira, se é que você me entende. Eu só tô zoando. Você não presta. Mas quero mais um copo, por acaso? Sim, eu aceito mais um copo.